Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um carro, mano, do concurso aí do TJ Game, beleza? Da quarta temporada de Vida de Jovem. Rapaziada, é o seguinte, peço a todos vocês, mano, que deixem o like nesse vídeo aqui, antes de tudo, deixa o like, mano, deixa o joinha mesmo, clique no joinha, não custa nada, só deixar o like aí pesado. E se inscreva, mano. Se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal agora, mano, pra gente tentar chegar aos 2 milhões. Falta pouco, mano. Falta pouco. É só você se inscrever, mano. E compartilha também. Chama um amigo aí que você acha que não conhece. Você acha que todos os seus amigos conhecem o canal aqui? Então chama quem não conhece o canal, mano, beleza? Pede pra se inscrever aqui, pra fortalecer, mano, que se todo mundo fizer isso, a gente chega nos 2 milhões rapidinho, beleza? Esse aqui é o concurso, mano, de carros do TJ Game da quarta temporada de Vida de Jovem. Então, rapaziada, vocês vão decidir. Coloquem aqui nos comentários, TJ não, hashtag fica com carro, hashtag não fica com carro. Vocês vão decidir, pode crer? Conto com todos vocês, mano, é nóis e simbora pro vídeo. Oba! Caramba! Deu um susto na mulher, ela saiu correndo, velho, saiu correndo. Pois é, mano, tô gravando um videozão bolado, beleza? Tô gravando um videozão aqui, peguei a bike Sneiras, bike... Deixa eu dar um susto aqui também, ó. Oba! Oba! O pessoal fica bolado. Peguei a bike aqui, mano, tô chegando ali no Ted Snow. O Ted Snow falou comigo, mano, que tem mais um carro pra mim, pra mostrar aí pro vídeo aí pra vocês, beleza? E eu vou tá chegando aqui agora, vim de bike, mano, porque... Eu gosto de andar de bike, tá ligado? Não gosto de ficar só quando tá no Vida de Jovem mesmo, eu gosto de ficar andando de carro. Fora isso, mano, ó, gosto de andar de bike, isso aqui, ó, dá, faz exercício aeróbico, entendeu? Saúde, né, meu brother? Saúde. Opa, eita, mano, ó, o cara tá malhando, ó. Ô! Caraca, mano, não é possível que esse aqui é o carro. Ok. Tu tá de sacanagem, velho. Eu? Uhum. Tô não. Lê aqui. Lê que aqui, raio? Ó. Que, esse número aqui? Sei lá. 430? Ah, estudou, hein? Pô, mano, tá de sacanagem, né, Ted Snow? Não. Tá de sacanagem, né, velho? Eu tô falando pra você trazer uns carros e tal. Uns carros que, tipo, uns carros de corrida, umas paradas assim. Você tá trazendo só super carro, mano. Tá trazendo só carro caríssimo, velho. Se a galera escolher esse carro, eu vou ter que pagar, mano. Porque eu tô prometendo. É um concurso, entendeu? Lembra não? 53%. Sim, mesmo com 53%, é dinheiro com força até de novo. É nada. Olha isso aqui, mano. Um Ferrari. O caboclo me traz uma Ferrari, meu brother. Mano, esse cara é doido, velho. Olha isso aí. Tá monstro. Nossa, tá monstro. Abre ela aí pra eu ver, pra eu dar uma olhadinha. Caralho, mano. Todo original, mano. Não tem nada de modificado, mano. Dá uma olhada nesse motor aqui, velho. Olha o tamanho do motor disso aqui, Ted Snow. Olha isso aqui, velho. Bonito, né? Bonito? Perfeição em forma de carro, doido. Olha isso aqui, ó. Isso é perfeição, velho. Tô ligado. Caralho, deixa eu pegar aqui assim, velho, ó. Nossa, velho. Olha aqui por dentro. Nossa, velho. Na moral, fecha ali, Ted Snow. Sim, senhor. Caraca, velho. Será que eu deixar minha bike aqui vai dar problema, mano? Quer que eu guarde ela pra você ali, mano? Faz o seguinte. Pega o carro aí. Vou deixar minha bike ali no estacionamento ali, mano. Não, deixa ali não. Por que não? Porque tem cara que rouba ali. Tem cara que rouba? É. Mas é aqui dentro, não, aqui dentro tá, aqui dentro dá, ó. Aqui dentro aqui, ó. Não, calma. Não, mas eu tô falando no estacionamento de baixo, burro. Ah, tá aqui não. Aqui. Chega mais. Vou deixar aqui nem dentro aí não, caralho. Ai, Ted Snow tá todo assustado, mano. Esse cara é doido, velho. Aqui, ó, deixa minha bikezinha aqui. Porque aqui... Eita, mano, ó. Interditado o negócio ali. Aqui eu acho que ninguém rouba não, mano. Vou deixar do lado do carro aqui, ó. Vai que pá, né? Cadê o cara com a Ferrari, mano? Cadê o cara com a Ferrari, mano? Será que ele vai vir, não? Ô, cadê a Ferrari? Ah, desgrama. Ô, na moral, Ted Snow, pera aí, mano.
Caralho, velho. Tá de sacanagem, né, Ted Snow? Sou burro. Caraca, eu sou burro. Falei pra você trazer um carro, velho. Você deixou nós voltando a pé. Na moral, velho. É o quê? Não é pro estacionamento. Não, não quero vir entrar no estacionamento, não. Quero andar com o carro, mano. Só isso, só. Pode pegar aqui? Pode pegar a chave que tá na ignição? Ó, você deixou o carro aberto, doido. Pessoal, você passa um doido aí, mano, e pega o carro, velho. Tem dúvida que não. Nossa senhora, mano, ó. Ó, que doideira, mano. Olha isso aqui. Top demais, velho. Ó a aceleração. Ó, olha lá, o volante. Na moral, esse carro é de quem, mano? Deve ser de algum empresário, né? É, mano. É de empresário, né, isso aí? Sim, senhor. Caraca. Ele é lá de... Ele é italiano, tá ligado? Aham, eu tô vendo, mano. Olha aqui, olha o carro do cara, velho. Mas ele quer vender, assim, por quê? Ele não tá gostando mais do carro, comprou outro, o que aconteceu? Comprou uma Lamborghini Aventador lá. Comprou... Ah, comprou uma Lamborghini. Caraca, mano, o cara é cheio do dinheiro então, hein, mano. Eita, caramba. Você viu, mano? Quase que eu bati, velho. Lá na garagem dele, acho que ele tem umas três só dessa daqui, velho. Ah, o cara é meio burro também, né? Quem vai comprar três carros do mesmo carro? Três carros igual. Pra mãe dele e pra ele. Ah, entendi. O cara compra carro, mesmo carro pra todo mundo, né? Aí que vem a burrice. Por que ele não compra três carros diferentes? Ele ia andar com os três, entendeu? Né? Na verdade? Caraca, doido, na moral. Mas o negócio é o seguinte, mano. Esse carro aqui tá perfeito, mano. Eu não tô escutando barulho estranho nenhum. Ó, aperta o freio, ele freia, mano. Acelera, ele acelera. Passo de marcha, ele passa, mano. Ó, eu viro, ele vira, ele tá todo certinho, mano. Tá todo perfeito, mano. A mecânica do carro tá toda perfeita, velho. O carro tá travado no chão, mano. Tá ligado? Aquele design que o vento corta mesmo de quina, mano. Sim, é esse carro aqui, mano. Esse carro aqui. E a galera toda que tá assistindo aqui agora. Eita, mano, passou um carro bolado ali do cromato, você viu? Eu vi. A galera toda que tá assistindo agora, mano. A galera inteira aí que tá assistindo agora vai ter que comentar aqui, mano. Hashtag fica com o carro. Hashtag não fica com o carro. Pra eu saber, mano, o que, que a maioria quer, entendeu? E outra, Ted Snow. Eu comprei não, né? Eu fiz vários vídeos dos carros lá que você já me mostrou, tá ligado? Vários e vários vídeos lá, mano. A galera que não assistiu ainda, corre aí no canal aí, mano, que vai ter outros vídeos. Tem outros vídeos, vai ter não, tem outros vídeos de carros também. Então corre e veja lá todos os carros, mano. E comentem lá qual que você prefere, beleza? Os que você não prefere, você vai, entra no vídeo também. Só pra colocar a hashtag não fica com o carro, beleza? E os que você prefere, mano, coloca a hashtag fica com o carro. Pode comentar quantas vezes quiser. E olha só, Ted Snow, posso falar? Fala aí. Se a galera comentar, se a galera começar a compartilhar esse vídeo aqui, você acha que esse carro aqui ganha? Ganha. É um carro muito rápido, muito bonito, né? E se talvez compartilhando, talvez não ganhe, né? É. É, talvez é um ou outro, né, mano? Depende do gosto das pessoas. Então compartilhe aí, mano, pra ver a maioria, a opinião da maioria das pessoas, beleza? Ó, o carro tá ali em cima ali, a bicicleta, quer dizer. Mas eu vou pegar a BR, mano, que eu quero acelerar com esse carro aqui, mano. Quero acelerar com esse carro aqui porque tá top demais. Eita, caralho. Quero acelerar porque tá top demais, mano. Tá top demais, velho. Olha isso aí. Nossa, mano. E o contador aqui de cortador de giro aqui no volante aqui tá top, velho. Isso aqui. Na hora que já acende o máximo, a gente puxa a outra marcha, mano, e vai. Nossa, velho, na moral, eu nunca pensei que eu ia dirigir uma Ferrari. Mas eu já dirigi uma Ferrari, Enzo, tá ligado? Tô ligado. Ferrari Enzo, aquela ali eu postei corrida e tudo mais, mano. Aquela ali foi boa, aquela ali, aquela época ali foi boa, viu? E agora essa Ferrari, essa 430 aqui tá da hora, mano, ó. Caralho, mano, que doideira, velho, ó. É isso aqui. Já dirigiu esse carro aqui, ô Tesla? Já, antes de você chegar. Ah, você que levou o carro pra lá? Pensei que tinha sido dono. Amém. Você já dirigiu todos os carros, né, Tesla? Já dirigiu todos os carros, né? Mayomé? Mayomé? O que, que é Mayomé? Mayomé. Mano, é dirigiu ou não dirigiu, mano. Se você já dirigiu, você fala, já dirigi. Se você não dirigiu, você fala, ah, mano, já dirigi bastante, mas não foi todos os carros, não, tá ligado? Alguns? Eu já dirigi muitos, tá, mano? Não foi todos, não, mas foi muitos, mano. Dirigi muitos. Eita, mano, ó. Deu até bambeado na hora que eu entrei aqui no negócio aqui, mano. Tô ligado, eu andei com todas as Lamborghini. Já andou com todas?
todas as BMW. Cara, aí sim, mano, aí sim. E outra, eu não quero nem saber qual vai ser o próximo carro que você vai trazer pra mim, não. É pra eu mostrar pra galera, não. Quero nem saber, quero deixar na surpresa. E outra, lê o comentário desses vídeos aqui, que com certeza a galera vai estar comentando lá qual carro que você quer que traga dessa próxima vez, beleza? Então só vamos então, mano. Galera, é o seguinte, vou finalizar por aqui. Já sabem, né? Compartilha o vídeo, deixa o like e comentem o que você quer, mano. Se você quer que eu fique com o carro ou não. Hashtag fica com o carro, hashtag não fica com o carro. Conto com todos vocês, canal Tedes Novo vai estar na descrição, passem lá, se inscreva lá também, beleza? Tamo junto, velho, é nóis e até a próxima.